Tati vai trazer informações pra gente agora sobre a Covid-19. Vamos saber como que está a situação aqui em Três Lagoas, porque diariamente a Secretaria Municipal de Saúde divulga o boletim epidemiológico sobre os casos da Covid e a Tati tem as informações. Olá, bom dia para você também, bom dia a todos que nos acompanham e vamos às informações da pandemia do novo coronavírus. Olha só, nós falamos na programação ontem de que as informações mais recentes eram até um pouco mais otimistas das que a gente vinha falando, né, até a semana passada. E hoje as informações continuam também mais agradáveis, mais confortáveis, se a gente comparar com os números que a gente vinha noticiando na semana passada e retrasada. Vamos então a essas estatísticas, né? Olha só, o número de novos casos confirmados no prazo de 24 horas, divulgado pelo Boletim Epidemiológico da Secretaria Municipal de Saúde, nos informou que dentro, né, de um dia de 24 horas, 27 novos casos foram confirmados como moradores diagnosticados com o novo coronavírus, né? Por outro lado, nesse mesmo boletim, aparece o número que 33 moradores conseguiram concluir a quarentena e já são, então, considerados pacientes recuperados. O que a gente observa nesse dado é de que houve mais pessoas se recuperando do que se contaminando dentro de 24 horas. 33 recuperados contra 27 confirmados, né? Um outro dado que chama atenção, que também é bastante positivo, é com relação aos casos ativos, que já vinha pouco a pouco diminuindo ao longo do final de semana até ontem, né? E também, mais uma vez, esse número vem um pouco mais positivo. Por quê? Eram 553 casos ativos até ontem. E o boletim mais recente veio informando que são agora 547 casos. Ou seja, menos 6 pessoas estão aí na lista dos casos ativos. Pouco a pouco vem havendo essa diminuição nos casos ativos. Com relação às mortes por conta da Covid-19, esse número também está mantido em 36. Não houve nenhum registro de nova morte por conta da doença e nem registro de morte suspeita pela Covid-19. E então está mantido desde a semana passada em 36 mortes desde o início da pandemia até agora. Em números absolutos, 2.282 é o total de casos confirmados de moradores com a Covid aqui em nosso município. Também em números absolutos, 1.699 é o total de pessoas de Três Lagoas que contraíram o vírus e já se recuperaram da doença. Para finalizar, o número de hospitalizados que continua em 20. Já há 3 dias esse número está mantido. 20 pessoas que por conta do coronavírus estão internadas. Dessas 20, 11 delas são pessoas que já têm o diagnóstico positivo para a doença e outras 9 que estão hospitalizadas com a suspeita da doença. E desse total aí, dessas 20 pessoas, 6 delas estão internadas em leitos de UTI aqui dos hospitais da nossa cidade.